Fala aí, tudo tranquilo? O fim do preço fixo é mentira. O fim dos 25% não é bem assim. E a tarifa dinâmica? Como é que fica? Vai acabar? E a tarifa da Uber nessa história toda? Não vai mudar? Não ia ter reunião? Tudo isso e muito mais você vai ver no vídeo de hoje. Então assiste ele até o final, que é importante para você saber tudo o que está acontecendo. E já se inscreve aqui no canal, clica em inscrever-se, clica no sininho, pois sempre que eu postar vídeo novo, daí o YouTube vai estar te avisando em primeira mão. E já deixa aquele like aí que me ajuda e muito. Obrigado? Então vamos lá. O fim do preço fixo. É engraçado quando um canal sai na frente, divulga uma novidade, de repente vem alguém incomodado e já distorce a informação, começa a dizer que é mentira, e aí faz um vídeo falando que ah, é mentira, isso e aquilo, no final fala a mesma coisa que eu falei no meu último vídeo. Realmente, o preço fixo ele não acabou para o passageiro, mas para o motorista o preço fixo acabou. Não tem mais preço fixo para o motorista. É o fim do preço fixo para o motorista. Se você não sabe, o preço fixo era o quê? Era um sistema que a Uber mudou no ano passado e ela congelou o valor da viagem, ela fixou o valor de uma viagem. Então ela dizia, por exemplo, que a viagem do aeroporto até o centro custava 40 reais. O passageiro ia pagar quanto? 40 reais. Ah, mas teve um trânsito, demorou um pouco mais. 40 reais. Ah, mas eu precisei fazer uma rota diferente para... 40 reais. Ah, mas 40 reais. Ponto. O motorista, se rodasse mais tempo ou se rodasse mais quilômetros com o passageiro dentro do carro, ou seja, gastasse mais gasolina, ficava no prejuízo porque a viagem era 40 reais. Ponto. O passageiro saía feliz, que pagava um preço fixo, a Uber ficava feliz porque ganhava os 25% dela, e o motorista, quem acabava com o prejuízo, tinha que arcar com o prejuízo se precisasse rodar um pouco mais, pois o valor era fixo, não mudava. E agora, nesse novo modelo, a coisa muda de figura. O preço fixo sai de cena para o motorista começa a ganhar por quilômetro e por minuto rodado. Ou seja, se o motorista agora rodar 10 km, ele ganha 10 km. Se ele rodar 15 km, ele ganha 15 km. Se ele rodar 5 km, ele vai ganhar só o proporcional aos 5 km. Não tem mais essa história de preço fixo para o motorista. Ele vai ganhar conforme a quilometragem, conforme o tempo que ele fizer naquela viagem. Então, realmente, para o motorista acabou o preço fixo, não tem mais preço fixo. O preço fixo agora é só para o passageiro. Então, realmente, quando eu falei, eu afirmei que era o fim do preço fixo para os motoristas, é verdade. Se você duvida, acredita, depois eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o artigo completo do blog da Uber explicando tudo o que eu estou te falando agora e que comprova que não é mentira. Realmente, o preço fixo acabou para o motorista, ele só vale agora para o passageiro. E a taxa da Uber, como assim os 25% não é bem assim? É bem assim? Sim! O fim dos 25% também é verdade. A taxa da Uber agora ela não é mais fixa, não é 25% fixo. Como o próprio artigo aqui fala, a taxa da Uber agora é flutuante. Ela pode mudar conforme a viagem, tanto para mais quanto para menos. Então pode ser que ela fique até negativa, pode ser que fique menos 5, pode ser que ela fique 0, pode ser que ela seja 5%, 10, 15, 25, 30, 40, 50%. Porque agora a taxa da Uber é calculada de forma diferente. E eu vou usar o próprio slide da Uber agora para explicar para você como é que funciona agora a taxa da Uber, para você ver e comprovar que realmente os 25% fixo acabou. Agora a taxa é flutuante. Então vamos lá. Nesse exemplo aqui, ó, passageiro paga centro, ou melhor, passageiro paga aeroporto centro, 40 reais fixo. Fixo, acabou. Normalmente, essa viagem ficaria como? 10 reais para Uber, 25%, 30 reais para o motorista, 75%. Naturalmente, dentro do preço fixo, seria assim: 10 para Uber, 30 para o motorista. E a história fica por aí. E se antes você pegava um trânsito, ah, mas eu peguei um trânsito, peguei uma fila, peguei com... Dantes, você ganhava apenas 30 reais dos 75% e a Uber ficava com 10 reais, os 25% da viagem que custaria 40. Agora, no novo modelo, a viagem continua custando 40 reais, só que os ganhos são um pouco diferentes. Digamos que você pegou um trânsitozinho e demorou um pouco mais. Então, os seus ganhos passaram de 30 para 32 reais por conta da minutagem, aumentou. Então o motorista, nesse exemplo aqui, ó, ele passou a ganhar 32 reais e a Uber ficou com 8 reais. Ou seja, nesse exemplo, a taxa da Uber ela diminuiu, em vez de ser 25%, ela passou para 20%. Ela deu uma caidinha por conta dessa diferença. No segundo exemplo, o motorista precisa fazer uma rota um pouquinho diferente. Ele roda um pouco mais e aí com isso ele ganhou 34 reais.
e a Uber ficou com R$6, ou seja, menos de 20% ficou a taxa da Uber agora, e o motorista ganhou um pouco mais, ele ganhou na verdade proporcional ao que ele rodou. Já no último exemplo, o motorista conseguiu fazer uma rota ótima, ele conseguiu rodar só 17 quilômetros. Com isso, ele ganhou R$ 26,00, que é o proporcional aos quilômetros e ao tempo que ele levou naquela viagem. Ah, mas sobrou 14 aí. Os 14 passam a ser da Uber. A taxa da Uber, se você ver aí, ela vai para 35%. Ela sobe mais do que 25%. Então, acho que agora ficou um pouco mais clara a ideia. A taxa da Uber ela não existe mais, não é mais 25% fixo, acabou os 25% fixos. Agora ela é flutuante conforme a viagem, ela pode ser maior, como ela pode ser menor. Pode ter casos até da Uber sair no prejuízo quando você rodar muito mais do que aquele valor estipulado, ou pegar um trânsito tremendamente absurdo, e aí você demore mais, rode mais, e aí o seu valor ganho ultrapasse, por exemplo, o piso, o valor que o passageiro vai pagar de 40. Pode ser que o passageiro pague 40 e você ganhe 42. A Uber fica com 12 reais de prejuízo. Claro que isso é muito raro de acontecer, isso vai ser muito difícil de acontecer, porque nem o preço fixo é tão fixo assim. A gente sabe que se houver uma alteração muito brusca de rota ou de tempo, o próprio sistema recalcula e ele informa o passageiro, ó, teve alguns imprevistos e o sistema vai recalcular o valor. E aí ele joga um pouquinho para cima, porque a Uber também não é idiota, ela não é besta, ela não vai fazer um negócio engessado, realmente fixo, para se prejudicar, para sair no prejuízo. Então, nem o preço fixo é tão fixo assim. Então, a hora que você diz, ah, o preço fixo não acabou, vamos ficar ligado nisso. E aí, tá curtindo o vídeo? Já deixa aqui no comentário, então, o que você acha desse novo sistema da Uber, se você é a favor, se é contra, se você acha bacana ou não, se você acha que é mentira ou não, deixa aqui no comentário, eu quero saber a sua opinião, beleza? E a tarifa dinâmica, como é que fica? Ela vai acabar nessa história toda? Muita gente ficou em dúvida se a tarifa dinâmica agora ia deixar de existir nesse novo modelo, onde a Uber determina os valores e o ganho do motorista agora é só por quilômetro e por minuto. E eu venho te tranquilizar dizendo que a tarifa dinâmica não vai mudar nada. Continua tudo do jeito que está, porque a tarifa dinâmica não tem nada a ver com preço ou com valor. A tarifa dinâmica tem a ver com oferta e demanda. Se tem muita gente chamando e falta carro, a tarifa dinâmica ela vai continuar subindo, ela vai continuar existindo para atrair os motoristas para aquela região, porque a tarifa ela serve para isso, para que o cara que está em casa fazendo nada fique online, ou para que o cara que está longe, ele, opa, o mapa lá está ficando vermelho, eu vou para lá para tentar a sorte, tentar uma corrida melhor. A gente sabe que nem sempre funciona, mas muita gente ainda faz isso, é atraído pela tarifa dinâmica, ela estimula o motorista a trabalhar ou ir para aquela região para atender aquela demanda. Então, ela funciona como regulador de oferta e demanda e ela vai continuar existindo. Nada vai mudar na tarifa dinâmica. Beleza? Então, quanto a isso, fique bem tranquilo, a tarifa dinâmica continua. E a tarifa nessa história toda, como é que fica? Ela muda, não muda, não ia ter uma reunião, etc. Então, a tarifa continua do jeito que está. A diferença agora é que você vai fazer o cálculo em cima da tarifa líquida e não mais da tarifa bruta. Então o motorista ele não ganha mais, por exemplo, aqui em Floripa, R$1,10 e 20 centavos um minuto. Não, ele ganha 0,825 uns quebrados pelo quilômetro e 15 centavos pelo minuto. Essa é a tarifa real do motorista, é sobre isso que ele vai ter que fazer todas as suas contas a partir de hoje. Esquece a tarifa bruta não existe mais, aquele R$1,10 não existe mais, o 20 centavos um minuto não existe mais. A tarifa real, agora que o motorista vai ter que fazer o seu cálculo, é a tarifa aí na sua cidade, menos os 25%. O 0,75%, que é o que vai sobrar, é o sobre esse valor que você vai começar agora a fazer as suas contas. Entendeu? Nesse modelo, então, tarifa não mexe, não muda, nada se altera. Mas, poxa, a tarifa está baixa, a tarifa está ruim, a Uber devia mudar a tarifa, ia ter reunião para mudar a tarifa, não mudou nada. E volto a dizer, nada vai mudar enquanto você continuar aí dirigindo pela Uber. Enquanto tiver motorista se sujeitando, aceitando trabalhar por essa tarifa, nada vai mudar, nada vai acontecer. A Uber vai dizer, tá, o cara está reclamando, mas tem 10 trabalhando, então a tarifa tá boa. Se tem 10 trabalhando, estão conseguindo trabalhar, estão ganhando dinheiro, então tá bom, não vou mexer, não vou mudar. Para que eu vou aumentar? Para encarecer, para o passageiro deixar de usar? Porque tem 2, 3 reclamando. Não, dane-se os caras que estão reclamando, a maioria está trabalhando, então beleza, a tarifa tá boa, vai continuar como tá. E aí eu até acho engraçado que eu vejo muita gente reclamando que a tarifa tá baixa, isso e aquilo outro. Mas, por exemplo, aqui em Floripa a tarifa da Pop é 0,94 centavos líquido.
contra 0,82 líquido da Uber. Ou seja, são 12 centavos a mais, mais de 10% acima do valor da Uber, e as pessoas não dirigem pela Pop. Aí ficam naquela, ah, mas a Pop não chama. Claro que não chama. O passageiro está aonde está o motorista. Se você não liga o aplicativo da Pop e não fica online, não tem motorista. Se o passageiro ele abre o aplicativo, tem pouco motorista ou não tem motorista? Uma vez. Ele abre o aplicativo segunda vez, tem pouco motorista ou não tem? Na terceira ele nem abre, ele já vai direto para o Uber. Agora pense ao contrário. Se você agora desligar o Uber e ficar na Pop, que a Pop agora está pagando melhor, vamos ficar na Pop. Então você desliga o Uber e fica na Pop. Passageiro abre o Uber, não tem motorista. Abre a Pop, tem motorista, vou chamar na Pop. Abre o Uber, não tem motorista. Abre a Pop, tem motorista, vou chamar na Pop. A terceira vez ele já não abre mais o Uber. Ah, já vou direto na Pop. A Pop sim tem motorista, o Uber não tem. E aí o que vai acontecer? Vai começar a faltar motorista na Uber. Ah, vai ter dinâmica. Se vai ter dinâmica e um outro abobado, vamos ficar lá? Beleza. Só que quando acabar a dinâmica, o cara continua trabalhando pela tarifa mínima. E aí vai continuar reclamando que ganha pouco. Enquanto não doer no bolso dessas empresas, nada vai mudar. É o que eu já falei agora e volto a dizer. Enquanto tiver motorista trabalhando por essa tarifa mínima, essa tarifa ridícula, não vai mudar nada. A empresa não vai mudar. Ela vai usar esse simples raciocínio. Ah, tem um reclamando e tem cinco trabalhando. Então esse um está errado e os cinco estão certos. Então vamos manter porque os cinco estão dando conta. Esse um que se exploda. Se ele não quiser... E aí você que tá aí, ai, a tarifa tá baixa, a tarifa é ruim, a tarifa não sei o que, blá, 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 reclama, reclama, reclama da tarifa. Tá, agora eu vou ficar online e vou atender os chamados. Amigo, nada vai mudar, nada vai acontecer. Já falei nesse vídeo aqui em cima, vou deixar num card aqui pra você, o que que eu penso sobre isso, o que que você deve fazer, e reforço agora que enquanto não se tomar uma atitude, enquanto você não fizer, ah, mas a massa, ah, vamos organizar um dia, não, esquece. Você não pode fazer as coisas dependendo dos outros ou contando com os outros. Esquece, faça você o seu, a sua parte. Converse com seus amigos próximos, oriente eles, compartilhe esse vídeo com eles, compartilhe o outro vídeo com eles, para as pessoas refletirem. Se tem uma empresa hoje que paga um pouco melhor, vamos para lá. Vamos fazer pressão na grande. Porque enquanto não fizermos pressão na Uber, e a única forma de fazer pressão na Uber é desligando o aplicativo, nada vai mudar. Beleza? Então, como você viu, não é mentira, realmente o preço fixo acabou para o motorista, realmente não é mentira, a taxa de 25% fixa acabou, agora ela é flutuante, tarifa dinâmica continua, com isso a gente espera o quê? Que pelo menos, apesar da tarifa baixa, pelo menos assim agora você não se quebra por causa da porcaria do preço fixo que acabava dando prejuízo para os motoristas e lucro para o passageiro e para a empresa. Se gostou desse vídeo, se inscreve no canal, clica no sininho para ativar as notificações, deixa o like e já deixa o seu comentário. O que você achou, o que você não achou, se você concorda ou não concorda, deixa aqui no comentário também. Um grande abraço, um bom trabalho, uma boa viagem e até o próximo vídeo.